professor, amigo, irmão, paizão, diretor, tudo. Esses meses com você foram os melhores da minha vida. Só não ganharam dos 9 meses que eu nasci. Nós do elenco sentimos muito que isso está acabando, pois foi muito bom. Tenho certeza que marcamos o seu semestre e a sua vida. Já passamos por muitas coisas: dores, doenças, frio, calor, gritaria, barulho. Mas estamos aqui, com esse elenco e com um diretor como você. Mas o elenco não é importante, nem o diretor. E sim, a alegria que temos e a família que criamos entre nós. Você é e sempre será como um irmão para nós. Esses tempos que você passou conosco não foram apenas 6 meses, e sim 6 anos, 6 décadas, 6 séculos. Tanto faz, não importa. O que importa é que valeu muito a pena ficar com você e todos. Amo você, amo todos. Não há espaço suficiente para demonstrar o nosso amor e carinho que sentimos pelo senhor. Tome cuidado aí na rua, pois posso aparecer e te enviar uma droga assim como o senhor. É isso mesmo, você é uma droga. Provei, gostei e viciei. Agora nem clínica me segura. Amamos você. E é isso aí. Não se esqueça de nós. Bom, em nome de todo mundo do elenco, queria te agradecer, mas não sei as palavras que usar. Afinal, você é muito querido por todos nós. André Macarata, obrigado por você ter tanta paciência. Por ter nos aceito e assim como todos nós, com os nossos erros, teimosias, como nós precisamos daquela bronca, você chegou e falou mesmo, curto e grosso, mas aquela bronca a gente levamos como um conselho de amigo. Obrigado por essa jornada de ensaios bons, ruins, cansativos e até mesmo perfeito. E em nome de todo o elenco, queria te pedir desculpa por todo o nervoso que te fizemos passar. Enfim, obrigado por estar aqui e ser assim como você é. Beijos a toda a equipe. Iluminados por Deus, e que como nós hoje, você possa brilhar em muitos palcos e em muitas outras apresentações. Você merece tudo de bom nessa vida, muita paz, saúde, muitas divinezas pra você. E aliás, tá uma bosta.